vocês estão? Espero que bem. A gente está aqui agora na Casas del Bosque, uma vinícola familiar, né, da família Cuneo, fundada em 1993. Atualmente é uma das melhores vinícolas aqui para se conhecer no Vale de Casablanca. Ela fica posicionada no extremo ocidente aqui do Vale de Casablanca pela Rota 68, caminho para Valparaíso e Vinha del Mar. É uma vinha 100%, né? Uma vinícola 100% familiar, tá bom? Contando com um restaurante, tá? No caso o Tanino, e tem um outro restaurante deles também, que fica ao outro lado, seguindo por aqui. Bom, aqui a gente está terminando o inverno, então por enquanto nas parreiras não se encontram uvas, mas se encontra bem florido o local, bem agradável para se fazer uma visitação e também aquela degustação de vinhos que não pode faltar para você que vem conhecer aqui no Chile. Vinha Casas del Bosque, uma vinícola premium e familiar. A vinícola conta também com essa mini horta aqui para poder servir no restaurante, então todas as saladas que são servidas no restaurante vêm da sua horta. Isso é muito interessante também, viu galera? Tem um espaço para crianças aqui também. O Bosque também conta com uma loja completíssima de vinhos. Sala de degustações. É isso galera, um pouquinho aqui da vinícola Casas del Bosque. Se você gostou aí, se inscreve no nosso canal, tá bom? Deixa seu joinha se gostou do vídeo. E se tem alguma dúvida sobre o Chile ou qualquer tipo de passeios que normalmente a gente apresenta aqui nos vídeos, pode deixar seu comentário, beleza? Olha que legal. Essa, para mim, na minha opinião, é uma das vinícolas mais bonitas mesmo. Conta com esse espaço aqui, olha, você pode ver as parreiras, tirar muitas fotos. E ali, vamos subir ali, vamos dar uma olhadinha no visual, o que tem aqui para oferecer para a gente. Legal, galera. Aqui no caso é o armazém deles, né? Ali fica outro restaurante que eles também aí disponibilizam almoço um pouquinho. Não é caro nem barato, né? Preço de Chile, né? Para todos que vêm visitar o Chile. Já vou avisando, né? Comida aqui não é algo barato como no Brasil. É algo caro. Para que todos saibam. Não tenho média de valores, sei que a comida é muito boa, adorei a saladinha feita com verduras da horta. E aqui a gente vai encerrando, né galera, mais um vídeo. Saiu curtinho, tá, porque eu não fiz o tour, no caso vim dirigindo aqui, trouxe um pessoal para fazer o tour. Mas aqui dá para vocês verem, né pessoal, como que é bonita essa vinícola.
tanto de beleza que ela tem para te oferecer, né? A qualidade também, dá para se notar que é uma vinícola de qualidade altíssima. E também de muita beleza, muita coisa bonita aí de se ver. Beleza? Galerinha, vou deixando vocês aí. Um forte abraço, uma ótima semana para todos. Fiquem com Deus. E se inscreve no canal. Não deixa de compartilhar. Marque seus amigos aí, tá bom? Passem a dica do Alex, perdido no Chile. E hoje perdido aqui na vinícola Casas del Bosque. Valeu, galera. Um forte abraço.